já olhou pra alguém e se perguntou o que passa na cabeça dela? A gente entrou aqui nas lojas americanas, onde é conhecido que aqui em Recife, aquela área dos docinhos ali, vem os adolescentes quando larga da escola e dá o golpe nos doces. Eu já fui adolescente, mas nunca roubei nada não. Como é que vira? Como é que muda? Eu tô me filmando. Tu tem dinheiro pra isso, Daniel? Flávio, tu tá... Agora... Eita, o dente tava sujo, ó. Agora eu vou começar a pegar umas coisas aqui. Eu não sei o que eu vou pegar, mas eu vou pegar. Sabão... Lista? Eu vou pegar o que o dinheiro dá pra gastar. Tô brincando, tô falando a verdade. Qual é o sabão que eu levo? Pra lavar roupa. Eu gosto de Dragão. Sabe por que eu gosto de Dragão? Porque a fábrica é próximo daqui. Eu sei onde é a fábrica. Desde criança eu passo na frente da fábrica. Não é porque ele tá 12 reais, é o mais barato da prateleira. Porque eu conheço a fábrica, é só por isso. Tu gosta do Dragão? Indiferente. Você só lava a roupa. Isso tu trouxe pra mim? Você escolheu. Ah, que bom. Vou escolher esse aqui, porque ele tem cara de barato. Flávia, tu tá rindo? Jamais. Ah, pensei que tava rindo. Isso aqui eu já tenho. A Tony é uma pessoa excepcional. Faz uma cara de excepcional. Isso aqui, Tony. Você é acaba quê? Em 3 dias, você tá precisando. Então jogue aí dentro, mas a barata eu tenho, o negócio de barato. É só um, menino, isso aqui. Pra que dois? Pra que tanto? Eu só tenho uns dois pratos lá. Esse é cheiroso mesmo? Esse aí é 2 litros, esse aqui é 1,8 litros. Ah, o Dragão. Ai, tá me molhando. Ai, pegou o meu mamilo. Ai. Não, esse aqui não é tão cheiroso, não. O verde não é, não é não? Eucalipto tem cheiro de rodoviária. Não tá tão cheiroso, não. Ah, calypso. Calypso não, menino. O que é calypso aí, Flávio? Eucalipto. É um óleo de eucalipto. E faz o que com óleo de calypso? É um odorizante de ambiente. Você precisa disso pra tirar a minhaca do teu... Nossa, agora pronto. Agora todo mundo tá me pegando pra Cristo, dizendo que eu sou sujo. Eu nunca mais fui lá, viu? Mas só pelo A fim. Última vez que você foi, tava como? Foi domingo passado. Tava não, não tava sujo. Não, mas eu não quero nem limpar vidro. Tu tá dizendo que é caro porque eu não posso comprar um limpa-vidro? Tony, traz esse limpa-vrido aí, que eu vou mostrar pra ele que eu vou comprar, porque ele tá me chamando de pobre na cara dura. Não, mas isso é muito caro mesmo, deixa o salário melhor. Só pra ser 10 reais, que o outro é 1,90. Eu vou ficar com o de 1,90 mesmo. A base de planta é 0% ativos petroquímicos. Parabéns, eu vou ficar no petroquímico, muito caro. Oh, um diabo verde, eu conheço a moça. O diabo louro barrigou na minha frente. O diabo verde. 1%, eu acho. Vai, falta mais o quê? Falta mais nada, só um pano, mas pano tem lá, né? Se vocês levaram um pano, eu vou usar o pano. Eu vou pegar o coliforme fecais. Tem o quê? Por que você tá dizendo que tem mais barato? Você tá insinuando que eu não tenho dinheiro pra comprar isso aqui, Flávio? Quanto é isso aqui? Tony, quanto é isso? Olha, Tony, qual é que vai sair mais barato? Olha, esse aqui é 1 litro, esse aqui. Bom, o álcool você pode passar nas mãos também pra se higienizar. Esse aqui você já não pode, esse aqui é um produto bem químico. O que é que eu borrifo em cima das coisas, assim, tipo álcool. Sofá? Um sofá? Não, pra tirar bactéria do cu dos outros, que sentar. Bota um pi nesse negócio. Sabe o que eu acho álcool, que precisa álcool, aquele... Se você quiser ser produto químico, pode ser de manche. Manche, né? Tipo aquilo que vai... Borrifador. É, vamos em busca agora de um borrifador. Sabe onde tem um borrifador? Tony, tu tá chamando de sujo mesmo, né? Ele tá achando que ela é cheia de barata. Farela, mas migalhas. Nada disso, não tem nada de farela e migalhas. Pronto, agora eu virei. Vai chegar o conselho tutelar lá no prédio dizendo que eu sou sujo. Isso, era um nome desse aí. Era um nome desse aí de um órgão. Olha, tem um desse aqui que deixa a casa cheirosa. Esse deve acender no escuro. Eita, é mesmo. Ajax. Ajax. Olha, aqui tem um negócio pra deixar a casa cheirosa. E eu acho que é esse aqui. Mas não cheiro mesmo, assim, só deixar ele aberto no ambiente, por exemplo, dentro do banheiro. Só ele aberto já deixa um cheiro concentrado dentro. É bom. Eu já pensei em comprar um desses e deixar preso dentro do elevador, porque às vezes o elevador tá uma catura. É, o elevador fede às vezes. E tem uma pessoa que fuma no primeiro andar. No térreo, né? Térreo. Aí fica um fedor triste. Deve ter todos fumantes no teu térreo. Vou levar esse aqui. Eu acho que tem que ser dois. Nossa, Flávio, peraí, aí tu tá pegando pesado comigo. Do vermelho, tu gostou não? É, veio cheirando. Tem, artificial, Angélica. Bem... Não, da Angélica não, da baleia.
O da baleia funciona? A da baleia era de papel quando era criança. Eu vou levar dois, um pra ficar no banheiro e um pra ficar dentro do quarto. Nossa, que bonito isso. Tem cara de quarto. Pronto, você vai ficar lá no quarto. Agora vai ser uma casa limpa. Eu acho que eu tô precisando disso aqui. Tu tem isso pra não ter que comprar, eu peço emprestado, uso. Sapato. Que é isso? Eu não vou gravar. Agora cheguei na seção aqui de tapete, de treco aqui. E vou olhar as promoções. Cadê vocês? Não fujam. Ei, conta pra mim esse negócio aí. Foi o quê? Foi o quê? Eles estão fuxicando ali e eu não vou perder de vista qual é o assunto. Ei, conta pra mim também. Eu tô gravando porque eu quero entender o que é. Então, por que ele não fala? Ele fica... Aí tu foi pra um lado, eu fui atrás. Tipo, o que é que tá acontecendo? Ele tá reclamando que eu tô levando água, mas é água com gás. Eu vou substituir refrigerante pra... O que é que tu achou da minha substituição? Mesmo que nada. Vai botar aqui suco dentro da água. Não. É... Cadê? São... Zero. Zero açúcar e bota só um pouquinho, só pra dar um saborzinho. É melhor do que o refrigerante, com certeza. Ou não? Vocês que são expert aí, coloquem aí nos comentários. Mas paga mesmo, não tem ajudante mesmo. Quero só ver se ele vai pagar isso aí. Tu tava querendo ver se o cartão vem da mão autorizado, né? Já foi uma pessoa melhor. Agora tá desejando mal. Jamais. Que você tenha muito dinheiro. Seja rico e lembre dos amigos. Nunca esqueci de vocês. Quando eu tava lá na Disney feliz, eu lembrava de vocês. Tipo, ai, estão lá no calor e eu tô aqui. Não lembrei. Aproximação. Para de me constranger, porque tu quer ver meu mal, né? Aqui, viu? Vou começar a gritar, viu? Ó, tá roubando minhas compras, ó. Não tem dinheiro pra pagar as coisas, agora fica pegando. Poxa, eu não vou pedir não, quem vai pedir é você. Mas meu Deus, tu ainda quer que eu pague o Uber pra tu voltar pra casa, Tony? A pessoa pede pra eu filmar no meu celular, ainda fica falando meu marido. Eu não tô pedindo pra tu filmar, não. Tá chamando porque quer. Mas tu é cara de pau. Nossa, vocês veem quando eu sou maltratado? Eu também sou maltratado em Recife. Por quê? Vai lá, Brindita, ataca, mete a cara na parede. Quem fazia isso, Letícia Espira, Ana Maria Braga. Vai uma geladeira aí, Vici. Aí eu tô saindo cheio de sacola, tô parecendo sacoleiro, agora eu tô indo almoçar. E vou mostrar pra vocês o almoço que eu que faço e eu boto na loja só pra vender. Porque vocês sabem, né? Que eu sei fazer almoço. Eita que é gente. Ele pegou alguma mesa olha já? Olha aí, ó, lotado. Hoje aqui está tudo na promoção, o almoço tá R$5. Mano! Eu tava de mal não, tava de mal comigo na minha vida, eu queria ficar quieto, não queria Recife, falar com ninguém. Estou de volta. Agora Recife, estou de volta. Agora eu tô mais animado. Eu não tava querendo falar com ninguém, aí eu falava assim. Eu tô chique, é? Cadê a chiqueza? Estou ali comprando na loja mais barata. A piscina foi só pra mim, mas o pagodão começa. Cheguei em casa e eu estou chocado com um comentário que eu li no vídeo anterior, que foi mostrando a bagunça aqui dentro de casa. Mas a pessoa me descascou, me chamou de porco, me chamou de um monte de coisa. Calma! Quem nunca deixou a casa bagunçada uma vez? Você acha que é sempre que eu sou assim? Foi uma semana completamente diferente, eu fiz mil e uma coisas e tava bagunçado mesmo. E eu era indo, correndo, saindo, entrando, e eu só tinha tempo de tirar a roupa, tomar banho e sair de novo. Mas eu estou correndo atrás de outras possibilidades de trabalho, estou indo em lugares. Então não fico o tempo todo. O que vocês acham que eu fico dentro da piscina o tempo todo? Fazendo nada? Não, né?
E pra fazer esse vídeo que eu faço pra vocês aqui, eu passo um tempo gravando, depois pra editar é outro tempo editando. Não fique me julgando só porque vocês viram a casa bagunçada uma vez na vida, que vai dizer que eu sou a única pessoa no mundo. Aí eu já lavei esse lençol aqui. É infantil, parece bem infantil. Lavei esses pano aqui, toalha, lavei as coisas aqui. Tem um travesseiro que eu trouxe aqui. Isso aqui são roupas limpas, tá? De fato, tá faltando um cesto pra botar roupa suja e um cesto pra jogar roupa limpa, pra depois saber o que eu vou fazer. Essa bagunça aqui, isso aqui foi do mercado que eu saí tirando a coisa, mas eu vou limpar hoje. Hoje vocês vão ver a limpeza dessa casa. Não vai sair no vídeo de hoje, vai sair no vídeo amanhã. Aqui, essas roupas aqui são figurinos que eu utilizei as gravações do videoclipe dos alunos e tava muito quente a escola. Momento desabafo. Eu acho melhor eu criar uma polêmica. Até porque na hora que eu crio uma polêmica, as visualizações sobem. E eu nem gasto dinheiro pra gravar um vídeo de polêmica. É... sai mais barato do que fazer um vídeo comprando coisinhas pra poder mostrar, né? É. E o pessoal engaja, né? Porque se for um vídeo fazendo macarrão, a visualização fica baixa. Se for um vlog no parque de diversões, a visualização fica baixa também. Então eu vou ter que falar da vida dos outros, porque isso dá dinheiro. E fale bem ou fale mal, mas o AdSense vem. E tava muito quente a escola, mas era muito, muito, muito quente mesmo. Eu já tinha comentado com vocês que quando chego em Recife, eu já tinha até comentado em alguns vídeos, que quando chego em Recife, eu fico fedendo em Recife. É um calor que eu não sei... Só pra vocês terem ideia, eu quase passo mal dentro daqui do apartamento. Porque é muito, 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 muito calor. Não dá pra ficar simplesmente dentro de casa o tempo todo. Tem que sair lá embaixo é arborizado, tem uma ventilação muito boa e é tudo tranquilo. Mas dentro do apartamento é muito quente. Em todo lugar você vai trabalhar, se não tiver ar-condicionado, você sofre. Então nesse dia eu tava correndo muito e minha camisa de fato já tava bem suada. Não deu tempo de voltar pra casa pra tomar banho e sair de novo. Então foi um loop eterno. E Poliana, que veio aqui comigo, ela foi comigo num lugar super longe, de difícil acesso, por sinal. Pra vocês terem ideia, o lugar que a gente foi não passa ônibus, não passa nada. Então assim, não dá pra ir a pé, não dá pra... Enfim, aí eu vou mostrar pra vocês a bagunça que ainda tá. Quer dizer, não vou nem mais mostrar a bagunça, o povo tá me esculhambando. E já já eu começo a limpeza geral da casa. E ainda teve gente dizendo: nossa, Daniel tá trazendo as primas dele pra tá fazendo trabalho de casa. Eu não tô trazendo seu ninguém. Deixe de falar o que você não sabe. Isabelle, que foi a primeira prima que veio aqui, no caso veio a segunda, ela veio aqui porque ela quis vir, tá? Eu não chamei ninguém. Poliana, quando vem aqui, ela vem porque ela quer vir. Então eu não tô chamando as pessoas pra fazer nada pra mim. E outra coisa, todas são adultas. Não é um trabalho escravo infantil, não. Elas chegam aqui e elas querem lavar. Desde graça. Qual é o problema se uma pessoa chega e quer lavar? Eu abri inscrição, por acaso, no canal pra alguém vir lavar prato. Então você que tá reclamando de mim, me dê esse desconto, viu? Para de encher o meu saco porque alguém lavou meu prato. Então nesse caso eu não posso mais gravar vídeo de cozinha. Não posso mostrar nada pra você que seja bagunçado, porque se eu mostrar uma bagunça, vira um fuzuê. Então já não gravo mais. Não tem item de cozinha, porque se você ver um prato sujo, vai dizer que eu sou porco.